camarão bonito. Tchê, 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 tchê. Vai passar dentro do rio. Ó, que da hora. Tá caminhando. Aí o outro é bonito. Vai tiver chegando, né? Para um pouquinho antes. É, tem que fumar. Nada, viagem maravilhosa, hein? Gostoso. Rapaz, rapidinho, 100 km de estrada de terra. Chegamos aqui, moçada. Rancho Vaca Branca. Aí sim. A gente vai dar um reunião. Olha, rapaz, tudo inteiro. Olha, tudo iluminado aqui, ó. Então. Olha, noite clareia tudo aqui. Então, olha, com iluminação. A gente vai estar fazendo vídeo da hora aqui. Da hora, hein? Umas douradas aqui, hein? Ah, nem que não pegue nada. Pior que é verdade. Ô louco, da hora o rio, velho. Deixa aí, fica dando. De tapete aqui, né? Luz elétrica, não sabe nós. Vixe. Nossa, que da hora. É bonito, né, moço? Do Miranda. Do Miranda. Ô louco, que da hora, velho. Fique não. Vixe. Aqui, né? Falou que não tá, tá baixo, ô louco. Louco, que da hora, cara. Aí, ó. Aê!
Tem o Miranda. Aí, ó. Coisa linda, velho. Fala, hein? Rancho Vaca Branca. Só alegria. Zé Pirangueiro. Fazer uma pescaria boa aqui agora, uns dias, é? Vamos ver se nós pegamos uns douradinhos aí, né? Vamos, lembra, douradinho. Parece que tem bastante ali. Descer rodando, mostrando a natureza também pro povo, né? Mostrar como é aqui. Lugar bonito, velho. Chegamos aqui agora, vamos passar uns dias aqui. Fazer uma pescaria no rancho Vaca Branca. Rio Miranda. Canseira de viagem, moçada. Cansa, hein, essa vida aí. Viagem aqui, viagem ali. 200, hoje nós rodou mais de 200 km de estrada de terra. Com tudo que nós fez até, desde o dia que a gente chegou. Gostoso. Agora vamos desfazer a mala. Faz mala, desfaz mala, faz mala, desfaz mala. Arrumar o rancho de novo. Pra logo, logo nós começar as pescarias. Ranchinho pra vocês. Olha. Um ranchinho que nós vai ficar, ó, todo telado. Televisão. É um lugar bonito, velho. Banheiro, pia. Olha, gostoso. Quarto. Olha. Lugar gostoso. Vaca Branca. Chique show, hein? Chique show. Chicote vai estralar. Isso aí, meus amigos. Tô aqui acabando de arrumar as coisas. Tá aí o notebook. Acabei de descarregar alguns vídeos. Aí, meu quarto é esse, ó. É aqui que a gente vai ficar aí por alguns dias. Gostoso. Acabei de lavar umas roupas também. Essa vida é doida, rapaziada. Saí de viagem, velho. Camarão tá no Mato Grosso, Pantanal. Mato Grosso do Sul, lembrando. Mato Grosso do Sul. Rapaziada, fica bravo se não falar Mato Grosso do Sul. Que lugar gostoso. Quente também a casinha, viu? Telha de termite. Bem quente. Mas tem ar ali, não sei se tá funcionando. Deixa eu ver como que tá esse trem. Oh, funciona aqui, velho. Deixa ligado aí. Então é isso, logo logo nós vai descer pro rio. Vamos almoçar aqui agora, o Capel tá fazendo um rango. Vou mostrar pra vocês aí como tá as festas. Aí, ó, meu quarto. Olha o Capel aí, ó. Mostrar a comidinha. Tô louco pra comer um feijãozinho, moçada. Aí, ó, tá aí, ó. Feijãozinho, arroz. Aí, ó, feijãozinho gordo. Vocês sabem o que é isso aqui, ó? Olha que gostoso. Ó. E, ó. Ó. Bifão, velho. É, bicho selvagem, não pode falar. Ah, é selvagem. Não, não pode falar, não. É. Vamos servir, rapaziada. Aqui, ó. Aí, ó. Ora! Duvido que você vai levar tua mulher pra comer berinjela em Bauru. Né? Na praça. Giló, eu gosto só o que aperta, o que amargo, eu sou muito bom. Aqui não tem sangue, oh, né? Só as bias, né? Hã? Tem? Foi? Tá. De boa? Que maneiro. Olha o Zé aí, ó. Ei, Zé, esse que é o caboclo, chonado, velho. Esse aqui é o rei. Zé Pirangueiro. Música do Capial? Briga mesmo! Briga mesmo! Oh, tem que ir na farmácia, não tem! Isso aí, rapaziada, você vê como que é o clima? Só pra você sentir como que é o clima. Vamos que vamos trabalhar. Vou acabar agora aqui de carregar algumas câmeras, ajeitar agora o caiaque. Agora nós vamos fazer umas pescarias de caiaque. Vamos que vamos.